Fala galera do Nargle Club, beleza? Gilbert Maia com mais uma review para vocês. E hoje de dois produtos. O primeiro é o Roche Fanatic Small. E o segundo, o fumo da Haze Frozen Lakes, beleza? E o setup de hoje. Um vaso de Petit, um Mini Gênios, prato azado da Oriente Buca, Roche Small, dois Art Coco, uma mangueira Brazuca. Então vamos lá. O Roche Fanatic Small, ele segue a linha de Roches intermediários, tá? Não vai muito fumo, acredito que na média de 12 a 13 gramas, no máximo assim 15, se você prensar um pouquinho mais. Ele é feito de porcelana, tá? Porcelana refratária, é inteiro esmaltado, então o que facilita muito a limpeza dele, tá? Que acaba sendo bem fácil, é só passar uma água ali, uma esponjinha, que limpa com muita facilidade, tá? E o encaixe dele ali por dentro, aliás, ele é esmaltado também, porém ali no encaixe ele tem uma parte que é um pouquinho áspera, assim, ele dá um pouco de aderência. Essa aderência, ela favorece muito quando não escorre melaço ou quando não tem tanta umidade ali, tá? Ele prende bem, porém quando acaba umedecendo um pouco, ele fica um pouco liso e corre o risco de cair ali. Mas isso acontece em caso de fumos assim com muito melaço, exemplo um spicy chai, assim. Os fumos da fumaria no geral que tem bastante melaço, mas em geral não aconteceu várias vezes comigo, foi uma vez que aconteceu que umedeceu bastante ali, beleza? O pino dele ali eu achei um pouquinho alto, tá? Acredito que fica uns 2 milímetros ali do fim da borda da cuba ali do roche. Eu não acho um ponto ruim, eu gosto de roches que tem um pino um pouco alto pela questão de não subir tanto melaço ali, tá? E não cair o fumo ali com tanta facilidade ali como acontece em alguns roches. Porém, se você não esticar bem certinho ali o papel alumínio, ele acaba travando ali um pouco o fluxo, porque ele também não tem aquelas antitravas, o que acaba sendo um ponto negativo aí, tá? Então esticando bem certinho, você não vai ter problema nenhum, tá? E uma coisa bem legal que encaixa perfeitamente, o calote não falta, não sobra, fica exato. Bom, como eu falei pra vocês ali, o pino dele é um pouco alto, o que algumas vezes acaba interferindo um pouco no fluxo. Mas eu não acho assim tão exagerado, interfere tanto assim. Ele tem um fluxo padrão assim, não é tão exagerado, nem tão restrito. Digamos que fica na média aí. Mas acredito que com o controlador de calor tive um fluxo melhor ali, de ar, ali dentro do roche no caso. E o Haze Frozen Lakes, vai estar aparecendo aí para vocês, ele seria uma mistura de melancia e framboesa e um toquezinho refrescante. Como vai estar aparecendo aí para vocês, como eu falei em outras reviews da Haze também, o corte, digamos que é de médio para grande, é um pouco misturado, digamos assim, porque algumas folhas vêm pequenininha e não tem tanto melaço, puxa mais para um oleoso, tá? E o cheiro desse fumo? Bom, a melancia é a predominância, assim, que se destaca muito. Você sente bem o cheiro de melancia, mas no fundo você sente que tem um pouquinho de toquezinho azedo, assim, talvez seja o da framboesa mesmo, tá? E uma refrescância, assim, bem perceptível, tá? É uma mistura bem interessante. Bom, eu pessoalmente não gosto muito de melancia, tá? Eu acho um fumo um pouco enjoativo. Mas esse daqui eu achei bem legal. Bom, no gosto que predomina muito é a melancia também, mas você sente bem a refrescância, o que eu acho que acaba quebrando essa parte enjoativa da melancia, que deixa o fumo bem gostoso. E no fundo é bem de leve mesmo, você sente que tem um toquezinho azedo da framboesa, sabe, bem fraco. Mas é um fumo bem gostoso, é excelente assim, a mistura, você consegue sentir um pouquinho de cada um, mas como eu falei, a predominância é da melancia ainda. Mas a refrescância dá uma boa quebrada que não deixa tão enjoativo. Porém, eu não consigo fumar mais de um roche seguido desse fumo, eu acho que ainda ele é um pouco enjoativo por ser melancia.
Haze, você fornecendo a quantidade certa de calor ali, faz uma boa quantidade de fumaça, tá? Aqui eu tô usando dois air de coco, mas poderia colocar um pouquinho mais, tá? Que tá tranquilo, não tá vindo gosto de queimado nem nada. Então é isso aí, galera. Essa foi a review de hoje de dois produtos. O Fanatic Smoke, que foi um rote que eu achei bem interessante, porém, eu acho que deve ter algumas melhorias, deixando ali o encaixe de rocha um pouco mais áspero, ficaria legal, e diminuindo um pouco o pino central, que algumas vezes acaba travando o fluxo, dependendo se você não esticar bem o papel alumínio. Nesse caso não tive problema, tá? Mas ele ainda não tem aquele fluxo favorável ali da passagem de ar pelo rocha, beleza? E o Haze Frozen Lakes, que é um fumo que eu achei bem gostoso, uma mistura bem interessante, eu recomendo vocês a experimentarem, certo? Então é isso aí, galera. Até uma próxima review. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Se você não gostou, deixe sua sugestão, críticas construtivas, que eu vou estar com certeza aí ouvindo, vendo certinho a opinião de vocês também. E é isso aí, até uma próxima review. Um grande abraço e até mais.